último jogador. Inimigo morto. Spike no chão, A. Tem sim, tem sim. Localizando. Já, já. Um inimigo. Agora 4. Ult pronta. O cara acabou minhas balas. Vem aqui. Restam 30 segundos. Obrigado. Clipa, clipa. Eu sou o caçador! Como é que nem curtiu a vitória ainda, calma. Vitória do defensor. Não me cansei. E você? Segue lá, rapaziada. Tamo juntão. Agora que não é clipa. Caralho.